pessoal, muito boa tarde. Mais um vídeo chegando aqui para vocês do Universo das Suculentas. Eu tô meio perdido aqui, eu não sei se depois eu vou para lá, se Espírito Santo é para lá ou se Minas Gerais é para cá. Bom, depois eu vou saber qual direção vou seguir. Pessoal, muito obrigado para vocês que estão acompanhando os nossos vídeos aí. Agora mais uma entrega de uma caixa de suculentas. Estamos na cidade de... Ela esqueceu. Hortolândia. Ah, lembrou isso mesmo. Estamos em Hortolândia, São Paulo. Eu acho que é grande São Paulo, eu acho. Nem eu sei. Ó, ela tá, obrigado por ajudar. Ele ajudou a gente ali. O cachorro ajudou. Então tá bom, então, pessoal. Vamos entregar. Obrigado a vocês aí que estão acompanhando conosco aí. Tá bom? Para aqueles, já vamos explicar aqui para vocês, aqueles que têm acompanhado os nossos vídeos. Não é sorteio. É escolhido de maneira aleatória. Então vão participando aí, pessoal. Vão compartilhando o link da promoção do nosso canal Universo das Suculentas. Quem sabe a próxima casa a ser visitada aí é a casa de vocês. Tá bom, pessoal? Vamos chegar ali para ver se a gente consegue fazer mais uma entrega de uma linda caixa de suculenta. Vamos lá, fui, pessoal. Até mais, pessoal. Vamos lá, então, pessoal. Vamos ver se a gente consegue encontrar. O nome dela é Érica. Vamos ver se tem alguém em casa aí. Acompanhe com a gente aí. Bem, será que a pessoa está em casa ou está no trabalho? Eu acho que não tem ninguém. Vamos tentar ligar? Então. Vamos tentar tocar mais uma vez. Vamos tocar mais uma vez. Vamos ligar? Daqui, eu seguro para você. Tcharana. Nós vamos tentar ligar, pessoal, fazer contato. Se nós não conseguirmos, nós vamos ter que achar outra pessoa para nós presentearmos com a nossa caixa de suculenta. Estamos aqui em Hortolândia, pessoal. Enquanto a esposa tenta. Vem uma chuva por aí. Ó, tá fechando o tempo. Provavelmente vem mais uma chuvinha aí. Tá muito quente aqui no estado de São Paulo. Tem que tentar ligar direto, não é, pessoal. Vê se, deixa eu atender. O pessoal dizer que tá no trabalho. Alô? É Érica? Isso. Oi, Érica, tudo bem? Aqui é a Tatiane do Universo das Suculentas. Tudo bem? A gente está em frente à sua casa para fazer uma entrega para você. Mentira, eu tô trabalhando. Sério? Eu tô trabalhando, mas eu tô em casa agora. Chego em casa só umas 6 horas. E será que a gente pode entregar aí no seu trabalho? Com certeza. Mas ai de quem falar que eu não posso receber. Você consegue passar o endereço aqui pra gente no WhatsApp? Passa a localização certinho. Tá, passa aqui pra mim então, por favor, no celular, tá bom? Tá bom, obrigada. Aguardo a localização sua aí. Tá bom. Nada. Então tá aí, pessoal. Ela não tá em casa, ela tá no trabalho dela. Agora nós vamos lá no trabalho, porque nós temos que entregar essa caixa de suculenta. Bora lá? Vamos lá, vamos entregar pra ela.
Muito bem, pessoal, estamos. Vamos ver se a gente consegue encontrar a Érica aí. É aonde? Manda uma mensagem para ela ali. Pessoal, estamos aqui na frente, já vou mandar uma mensagem para ela para vir aqui fora. Bem na hora que vai passar o trem. Ela já visualizou a mensagem e falou que já está vindo aqui. Vamos lá. Viemos no local de trabalho para entregar a caixa de suculenta. Olha lá quem é que tá vindo. Érica! Nunca ganhei nada na minha vida. Opa! Tudo bem, muito prazer! Tudo bom? Tudo bom? Isso aí, estamos entregando aí. Isso aí, vocês vieram de longe, hein? Sua caixa de suculenta. Que linda, obrigada. Obrigado, gente, por ter participado. Ficamos a gente muito não feliz. Acha em casa, a gente vem trabalhar. Não tava realmente no mar, sei lá, cara. Viu só? Mas a gente agradece por ter participado aí, com certeza. Obrigada mesmo por compartilhar aí, por acompanhar o nosso trabalho. E aproveitem aí o seu presente, suas plantinhas. Estou começando nessa vida de suculenta. Opa, então já plantas, vai começar. Vou começar bem. Porque eu amo plantas, mas suculenta no começo eu não vou. Então tá bom. Legal. Tá aí, pessoal, tá entregue mais uma caixa de suculenta, tá bom? Tá entregue aí na cidade de Hortolândia. A Érica aí tava iniciando sua coleção, o cultivo de suculenta. Já vai começar aí com uma caixa aí do universo das suculentas aí. Isso aí, pessoal, vocês que estão acompanhando aí, estão gostando dos vídeos, deixa eu tirar a máscara aqui um pouquinho, tô na rua aqui. Estão acompanhando os vídeos aí. Deixa o seu like aí, deixa o seu comentário, o que que você está achando, tá bom? Para aqueles que estão participando da promoção, a promoção ela não encerra, está recém começando a primeira semana, então ela vai se estender aí, durante uns 2 meses mais ou menos vai se estender essa promoção. Se você fez a sua inscrição ali, seguiu os critérios para participar da promoção aí, quem sabe você recebe uma visita aí, uma caixa de suculentas aqui do Universo das Suculentas. Obrigado a todos, pessoal, que estão acompanhando o nosso canal. Agora nós vamos pra lá? Pra lá? Pra lá? Não. Acho que é pra lá. Acho que era pra lá. Tá, mas Mato Grosso não é pra lá? Ou é Espírito Santo pra lá? Não, é pra lá que nós vamos. Não é pra cá? Ah, tá, vamos então pra vamos pra lá. Tchau! Até mais, tchau, pessoal!